Bem-vindo a Toca Livros. Você ouvirá um pequeno trecho deste audiolivro. Antes de continuar, inscreva-se no canal, comente e deixe sua avaliação. Desejamos uma boa leitura. Toca Livros e grupo editorial Universo dos Livros apresentam O Segredo das Pessoas Carismáticas de Emma Sargent e Tim Ferron. Narrado por Gabriel Rosa. Introdução: Quase todos nós passamos ou passaremos por momentos e situações em que nossa confiança parece nos escapar, e por conta disso ficamos ansiosos com relação ao que fazer ou ao que dizer. Algumas pessoas ficam nervosas em todas as situações que envolvem pessoas que elas não conhecem muito bem. Outras se sentem confiantes ao encarar um ou dois rostos novos, mas mesmo assim, Parecem desmoronar quando estão diante de uma grande sala cheia de estranhos. Independentemente de qual for a sua situação, se quer se sentir confortável e confiante em qualquer condição que envolva outras pessoas, você veio ao lugar certo. Este audiolivro tem como objetivo ajudá-lo a se tornar mais socialmente confiante, permitir que participe de conversas com qualquer pessoa. Ajudá-lo a vencer algumas das barreiras que podem estar em seu caminho, impedindo-o de mostrar o seu melhor quando está cercado por outros indivíduos. Além disso, vamos equipá-lo com estratégias, habilidades e técnicas para que você possa lidar com a maior parte das situações sociais. Recheamos este audiolivro com ideias e exercícios práticos. O primeiro e o segundo capítulo apresentarão as bases de como se tornar socialmente confiante. Os capítulos 3 e 4 têm como objetivo garantir que você esteja fisicamente preparado para criar uma primeira impressão realmente positiva, além de apresentarem estratégias e técnicas que lhe permitirão participar de qualquer conversa e criar uma relação de confiança com as pessoas que vier a conhecer. Nos capítulos 5 e 6, apresentaremos uma série de excelentes ideias para lidar com problemas no trabalho e enfrentar situações difíceis. Pelas quais todos passam de tempos em tempos. No capítulo 7, vamos expor tudo o que você precisa saber sobre a hora de não falar. No capítulo 8, você vai encontrar tudo o que precisa fazer e dizer quando realmente quiser brilhar. Enquanto estiver ouvindo este audiolivro, gostaríamos de pedir que tenha uma coisa em mente: as estratégias e técnicas que oferecemos podem ser usadas em muitos contextos, portanto, pense nelas como ferramentas extremamente úteis das quais pode lançar mãos sempre que a necessidade surgir alguns dos pontos que sugerimos podem no primeiro momento parecer desconfortáveis isso é normal qualquer novidade que requer uma mudança na forma de pensar e de se comportar parece estranha por natureza se quiser uma prova experimente fazer o seguinte cruze os braços agora descruze os e cruze-os de forma invertida. Se você colocou inicialmente o braço esquerdo por cima, agora coloque o direito, e vice-versa. Como você se sente? A não ser que faça isso regularmente, você se sentirá um pouco estranho, talvez até mesmo desconfortável. Repita esse processo mais algumas vezes e essa estranheza desaparecerá. O mesmo princípio funciona para o que é apresentado aqui. Nossa esperança é a de que você experimente o que lhe será apresentado e então acostume-se com isso. Sabemos que essas técnicas funcionam. Nós as utilizamos e as apresentamos para centenas de pessoas ao longo de muitos anos e colhemos muitos bons frutos. Como acontece em qualquer novo aprendizado, alguns de vocês vão ouvir este livro, deixá-lo de lado e fazer muito pouca coisa ou talvez nada de diferente. E depois se perguntarão por que as técnicas não funcionaram ou por que nada mudou. Outras pessoas, e nossa esperança é que você seja uma delas, confiarão no que estamos dizendo, aceitarão o desafio, colocarão esses conhecimentos em prática e continuarão utilizando todo esse conteúdo ao longo da vida. Para você, o mundo pode se tornar algo totalmente novo um mundo repleto de oportunidades, de relacionamentos mais produtivos e com o melhor dos presentes. A escolha, a possibilidade de escolher com quem conversar, a possibilidade de escolher quando conversar e a possibilidade de enxergar todas as conversas como uma oportunidade de aprender ainda mais sobre esse coletivo maravilhoso que chamamos de humanidade. Capítulo 1: Os segredos para conversar com confiança com qualquer pessoa. Todos nós somos únicos, graças a Deus. Imagine quão tedioso seria o mundo se as pessoas fossem todas iguais. No entanto, todos têm uma coisa em comum: estamos nos comunicando o tempo todo. Fomos criados para nos comunicarmos e nos conectarmos, mas, mesmo assim, alguns de nós não desfrutam disso, pois pensam que não sabem se comunicar bem. E às vezes, por conta do fato de pensarmos que não somos bons o suficiente, Acabamos saindo de cena para evitarmos as situações de comunicação. O que impede as pessoas de se comunicarem com confiança em qualquer situação? Quando fizemos essa pergunta às pessoas com quem trabalhamos, obtivemos uma série de respostas. Não tenho nada a dizer. Não consigo conversar sobre coisas banais. Tropeço em minhas próprias palavras. Acho que as pessoas não gostam de mim. Vou acabar dizendo algo idiota. Estar diante de um público me deixa muito assustado. Ninguém se interessaria pelo que tenho a dizer. Não sou uma pessoa muito interessante. As palavras me fogem quando as pessoas me fazem perguntas. Detesto aquela situação de ter as pessoas olhando para mim. Não gosto de estar cercado por pessoas. Não consigo falar quando há muitas pessoas por perto. Muitas é um termo que significa coisas diferentes para pessoas diferentes. Pense no número que melhor corresponde à sua realidade. Quando perguntamos em qual situação essas pessoas tinham mais dificuldade, as respostas mais comuns pareceram ser: conhecer pessoas estranhas, lidar com pessoas em posição de autoridade, médicos, professores, advogados, chefes, festas, eventos de networking, eventos sociais, fazer reclamações. Reuniões de trabalho, apresentações, lidar com uma pessoa ou com uma situação diferente. Quaisquer situações em que haja mais que uma pessoa presente. Para alguns, isso representa uma pequena inconveniência, para outros, trata-se de uma limitação capaz de debilitar a capacidade de desfrutar da vida. Para outros ainda, isso restringe significativamente suas capacidades para receber promoções e avançar em suas carreiras. As situações sociais, e com situações sociais queremos dizer quaisquer situações em que pessoas se encontram. Tornam-se um verdadeiro pesadelo em suas vidas. Quais são então alguns dos motivos que levam a se desviar dessas situações? Bem, há uma série deles. Pensar que você não é suficientemente interessante e que todas as outras pessoas são melhores que você, falta de confiança ou de autoestima algumas vezes desencadeada por uma experiência negativa ocorrida no passado não saber o que fazer ou como fazer é envolver-se em conversas criar relações de confiança falar com confiança fazer perguntas etc ansiedade ou medo preocupar-se com aquilo que você acha que pode acontecer independentemente de qual desses motivos melhor reflete sua experiência este audiolivro está repleto de ideias para ajudá-lo, portanto, é hora de dar a partida e oferecer alguns pontos para a reflexão relacionados aos problemas que esboçamos e algumas estratégias bastante eficazes que você pode começar a colocar em prática desde já. Explicaremos tudo isso de forma mais detalhada, mas queremos que você comece a mudar essa realidade logo, considerando, é claro, que você queira fazer isso. Pensar faz acontecer. Há uma quantidade esmagadora de evidências indicando que alcançamos aquilo em que nos focamos. Portanto, se, por exemplo, você se focar em quão ansioso ou preocupado está por conta de uma situação, adivinhe o que acontecerá. Você terá tendência a ficar ansioso ou preocupado quando a situação chegar. Uma das primeiras coisas a fazer é reconhecer o que o impede de conversar com as pessoas, sentindo-se confiante em qualquer situação. Se for uma questão de não saber o que fazer ou como fazer, a solução estará em todas as estratégias, ferramentas e técnicas apresentadas nesta obra. Entenda-as, comprometa-se, pratique-as e você rapidamente descobrirá como elas são eficazes. Você também descobrirá que elas não são ciência de ponta e não requerem uma formação em psicologia. Ufa, elas simplesmente requerem aplicação. Se o problema for o fato de você pensar que não é bom o suficiente ou que lhe falta confiança, essas técnicas funcionarão muito bem para você, sobretudo se combinadas com formas diferentes de encarar as coisas. O mesmo é válido para a ansiedade e para o medo. Temos consciência de que essas sensações de medo e de ansiedade são reais, não estamos fingindo que elas simplesmente desaparecem da noite para o dia que estamos dizendo é que sempre há outra forma mais positiva de encarar as coisas. Há formas de pensar que podem transformar nossas experiências e há técnicas e estratégias que, quando aplicadas, podem fazer uma enorme diferença em nossas habilidades de nos conectarmos com as pessoas. Para lhe ajudar a ficar menos ansioso antes de comparecer em algum compromisso, faça o exercício do material de apoio 1.1. A história de Catherine. Catherine detestava quando em reuniões todos os olhares apontavam para ela, pois isso a fazia sentir como se sua língua travasse. Por conta desse medo, Catherine costumava nunca dizer nada. Ela ficava ansiosa antes de reuniões só de pensar na possibilidade de alguém lhe fazer alguma pergunta e de ela ter de responder. Então fizemos a ela a seguinte pergunta: Como você sabe. Quando é hora de decidir ficar nervosa? A pergunta sacudiu. Afinal, até aquele momento ela não tinha se dado conta de que tinha o poder de escolher. Catherine acreditava que os nervos simplesmente tomavam conta de seu corpo. Quando, porém, refletiu sobre a pergunta, perguntamos várias vezes até que obtivéssemos uma resposta. Ela percebeu que havia um momento em que ela olhava para a agenda e lia a palavra reunião. Era nesse momento que ela começava a se sentir nervosa. Verificamos isso repetidas vezes. Observamos que, para qualquer pessoa que sofre de uma reação de nervosismo ou de ansiedade com uma situação particular, sempre há algum elemento desencadeador do processo. E esse desencadeador sempre é algo que esses indivíduos veem ou ouvem. No caso de Catherine, o desencadeador era ler a palavra reunião em sua agenda. E uma vez que se deu conta disso, ela também percebeu que tinha a escolha de decidir o que sentir naquele momento e de escolher sentir algo diferente. Como ela fez isso? Aplicando as técnicas que compartilharemos com você nos próximos capítulos deste audiolivro. E ela começou realizando o exercício a seguir, que você pode fazer antes de ir a qualquer evento que o faça se sentir menos confiante. O caminho para a confiança social. Você pode olhar para as pessoas super confiantes e se perguntar como elas conseguem ser assim. E, além disso, perguntar-se o que você precisa mudar para também ser assim. Haveria o perigo de você passar a impressão de ser uma pessoa arrogante? Você continuaria sendo você mesmo? Isso funcionaria para você? A diferença entre alguém que é e alguém que não é socialmente confiante pode ser dividida em quatro principais áreas. Saber como pensar, saber o que você quer, saber ser confiante, saber o que fazer. Nós lhe ofereceremos uma visão geral sobre isso no restante deste capítulo, em seguida, no capítulo 2, por um conjunto de formas bastante poderosas de cuidar das duas primeiras áreas, saber como pensar e saber o que você quer. O restante do audiolivro está repleto de informações que você precisa para ajudá-la a descobrir. Como se tornar confiante e o que fazer. Será uma ótima jornada e esperamos que você aproveite! Saber como pensar O poder das convicções Todos têm um conjunto de convicções que influenciam nossos pensamentos e comportamentos. As pessoas socialmente confiantes têm um conjunto de convicções diferente das pessoas menos confiantes, sobretudo no que diz respeito a conhecer pessoas novas. A boa notícia é que temos muito mais controle que pensamos ter sobre nossas convicções e sobre como elas nos afetam. Para colocarmos de uma forma simples, se mudarmos nossas convicções, mudaremos também nossos comportamentos. Então, o que são convicções? São pensamentos que consideramos ser verdadeiros e que formam nossa realidade. Todas as experiências pelas quais passamos são filtradas pelas nossas convicções. Prestamos atenção às informações que estão de acordo com nossas convicções e deixamos de lado os conhecimentos que não estão de acordo com elas. Uma vez que nossas convicções funcionam como filtros, nossos pensamentos são afetados por elas, além da influência que exercem sobre nossa fisiologia, nosso estado de espírito e nosso comportamento. Nossas convicções têm um grande impacto sobre nossas vidas. Mude aquelas que o atrapalham. E você será capaz de mudar totalmente a forma como aborda as situações sociais e como se sente com relação a elas. No entanto, nossas convicções estão firmemente enraizadas e permanecem bastante consistentes com o passar do tempo. Isso ocorre porque estamos constantemente, embora inconscientemente, procurando por evidências que nos sejam verdadeiras. O ciclo das convicções, presente no material de apoio 1.2 demonstra o um impacto que nossas crenças têm sobre nosso comportamento por exemplo trabalhamos com vários adultos que acreditam não serem bons em encarar um grupo de pessoas para fazer uma apresentação aqui está o que é provável que aconteça quando eles são convidados para falar em público crença eu não sou bom em fazer apresentações pensamentos ah não eu queria muito que outra pessoa pudesse fazer isso no meu lugar eu detesto fazer apresentações Vai ser horrível. Estado de espírito: nervoso, ansioso e com frio na barriga. Comportamento: se você está nervoso enquanto faz uma apresentação, é provável que fale rápido e com hesitações. Respire rapidamente, evite olhar as pessoas nos olhos, não demonstre comprometimento com seu público e não se sinta confiante com relação à sua mensagem. Consequências: o público se sentirá desmotivado. E criará uma percepção de que você não tem confiança ou convicção ao transmitir a mensagem. Consequentemente, sua convicção de que você não é bom ao fazer apresentações será reforçada. Como vemos no ciclo das convicções, presente no material de apoio 1.2. Portanto, as consequências de nosso comportamento reforçam nossas convicções, provando que estamos certos de senti-las. Como exemplo, no box A História de Richard. Se você acredita que é ruim em alguma coisa, acabará prestando atenção a exemplos que provem que você está certo e deixando de lado exemplos que demonstrem o contrário. Todos nós conhecemos alguém que está convencido de que não é bom em alguma coisa, apesar das evidências claras de que esse não é o caso. Você não precisa ser muito bom para tirar oito na prova de flauta, um amigo comentou recentemente após ter tirado uma nota 8. Até parece. As convicções de algumas pessoas estão tão fortemente enraizadas que outras pessoas chegam a acreditar nelas. Conhecemos uma mulher que acredita com todas as suas forças que as outras pessoas não farão para ela o que ela quer que seja feito. Toda a atenção dessa mulher é direcionada para pensar que as pessoas não cumprirão suas promessas. Por conta desse comportamento, recentemente nos vimos em uma posição em que sentimos que não deveríamos fazer o que tínhamos concordado em fazer por ela. A história de Richard. Richard acredita que qualquer pessoa no setor de serviços está disposta a passá-lo para trás. É provável que, em algum momento, isso de fato tenha acontecido, impelindo a formação desse tipo de crença ou então, Pode ser que ele tenha aprendido isso com seus pais ou com algum adulto que foi influente em sua vida. Todavia, continuar tendo esses pensamentos a respeito de todas as pessoas que ele conhece no setor de serviços lhe causa muitos problemas. Sempre que interage com alguém em uma loja, restaurante, estacionamento ou em qualquer outro lugar, Richard já está criando maus pensamentos sobre a pessoa que está diante dele. Toda a sua mente e todo o seu corpo estão prontos para protegê-lo e para evitar que ele seja passado para trás. Adivinha então o que acontece? Richard emite uma série de sinais inconscientes que denunciam que ele não confia nas pessoas, e elas respondem fazendo o mínimo necessário em termos de serviços para ele. E nas piores situações, elas se veem na posição de alguém que efetivamente está tentando passar Richard para trás. Suas crenças provarão ser verdadeiras, independentemente de serem positivas ou negativas. Quais são então as convicções que encontramos nas pessoas socialmente confiantes? Aqui está uma lista delas. Conhecer pessoas é divertido. Conhecer pessoas significa que vou aprender coisas novas. Todas as pessoas são diferentes, o que significa que conhecê-las é sempre algo interessante. Todos têm algo único a oferecer. As pessoas gostam de ser ouvidas. É sempre possível encontrar algo que temos em comum. Todos têm uma história que vale a pena ouvir. Embora algumas pessoas possam parecer difíceis, sempre há uma intenção positiva para elas por trás desse comportamento. Tenho algo com que contribuir em todas as conversas. Saiba o que você quer. Quatro segredos para o sucesso. Pergunte a qualquer pessoa que demonstre ser bem-sucedida em qualquer área relacionada aos esforços humanos, e ela lhe dirá que tem e que sempre teve uma ideia clara do que queria. Após anos trabalhando com várias pessoas de sucesso, incluindo alguns dos mais eficazes e confiantes comunicadores, descobrimos que todas elas operam de forma similar, seguindo as quatro diretrizes do sucesso esboçadas a seguir. Em primeiro lugar, elas pensam sobre o que querem e não sobre o que não querem. Em segundo lugar, elas ensaiam mentalmente já terem aquilo. Em terceiro lugar, elas pensam sobre as consequências positivas e negativas de alcançar o que querem. Em quarto lugar, elas se asseguram de que podem agir por si mesmas e de que as outras pessoas não são responsáveis por essas ações. Vamos considerá-las separadamente. As pessoas bem-sucedidas. Pensam sobre o que querem e não sobre o que não querem. Você já disse a si mesmo para não fazer alguma coisa? Experimente fazer isso agora. Diga a si mesmo para não pensar sobre um elefante cor de rosa. O que acontece? Você provavelmente se deu conta de que teve de pensar no elefante cor-de-rosa antes de não pensar nele. Por que isso é tão importante? Porque os nãos ocorrem na linguagem. Mas não ocorrem nos pensamentos. Portanto, se dissermos a nós mesmos para não fazermos algo, temos primeiro de pensar nesse algo. E quando fazemos isso, instruímos nossa mente a pensar exatamente naquilo que não queremos. Reflita por um minuto sobre as negações a seguir. Eu não preciso comer bolo hoje. Eu não quero perder a paciência com meu chefe. Preciso ser cuidadoso para não tropeçar. Não quero ficar sem ter o que dizer. Conforme você lê essas negações, quais imagens surgem em sua mente? Comer bolo, discutir, tropeçar e não ter nada a dizer, provavelmente. O que você imaginar que está acontecendo funciona como uma instrução para sua mente inconsciente. É muito mais eficaz fornecer para si mesmo as instruções a seguir como alternativa às negações anteriores. Vou comer alimentos saudáveis hoje. Vou permanecer calmo com meu chefe hoje, vou caminhar com cuidado hoje, sempre terei uma contribuição a dar nas conversas. Com essas afirmações, você vai imaginar aquilo que quer e não aquilo que não quer. Dedique um momento para refletir sobre se você geralmente pensa naquilo que quer ou naquilo que não quer que aconteça. Sua forma de pensar faz uma enorme diferença. Dica: comece a pensar sobre o que você quer e faça anotações. Isso pode ter um grande impacto sobre sua forma de pensar e sobre sua vida. Não podemos não pensar sobre o que não queremos pensar sem antes pensarmos naquela imagem. As pessoas bem-sucedidas ensaiam mentalmente já terem o que querem. O grande boxeador Muhammad Ali é um exemplo maravilhoso a respeito disso. Ele criou algo que batizou de história do futuro. Assim que descobria quem seria seu próximo adversário, por exemplo, Sonny Liston, no Madison Square Garden, em 4 de novembro, Muhammad Ali se isolava e começava a se preparar. Ele ensaiava toda a luta em sua mente, do momento em que chegava ao local, na noite da luta, até a sua preparação, o momento em que vestia a roupa, a caminhada até o ringue, a luta e finalmente, sua vitória. Para levar isso até os músculos, ele também ensaiava fisicamente, praticando os golpes que daria e os movimentos que faria. Depois de ter ensaiado, Mohamed repetia a cena em sua mente até conseguir imaginar tudo em questão de segundos. Ele também aparecia diante da imprensa e dizia: Ele vai cair de quatro. Suas previsões assustadoramente se tornavam verdade. É claro que em algum momento, Mohamed Ali perdeu a luta. E quando foi abordado por um repórter que questionou os poderes de sua história do futuro, o lutador simplesmente respondeu, A história do futuro do outro cara foi mais forte que a minha. Um grande exemplo de um campeão que acreditava que a vitória estava, acima de tudo, em sua mente. As pessoas bem-sucedidas pensam nas consequências, positivas e negativas, para elas e para os que estão ao seu redor, de alcançar o que querem. Em outras palavras, o que essas pessoas querem está de acordo com o que elas são e com o que é importante para elas. Elas fazem projeções para o futuro e se perguntam: O que vai acontecer quando eu conquistar o que eu quero? Vou perder alguma coisa que tenho agora? Como isso vai impactar as pessoas ao meu redor? Vale mesmo a pena? Essas consequências têm um papel importante em nossas motivações para alcançarmos nossos objetivos. Se as consequências não forem interessantes, não nos sentiremos motivados a entrar em ação. Se pensarmos ativamente em todas as consequências, de, nesse caso, tornarmos-nos socialmente confiantes, acabaremos nos sentindo motivados para agir e promover as mudanças que precisamos promover. Como você se sentiria sendo capaz de chegar a qualquer lugar e se sentir completamente à vontade, independentemente de quem estivesse lá? Quais seriam as consequências disso para a sua vida? As pessoas bem-sucedidas se asseguram de que podem agir por si mesmas e de que as outras pessoas não são responsáveis por essas ações. Somente nós mesmos somos responsáveis por nosso próprio comportamento. Não podemos ter como objetivo que outra pessoa se comporte de certa forma e esperar que isso aconteça. Temos de primeiro olhar para nós mesmos. O que podemos fazer de forma diferente para aumentar as probabilidades de outras pessoas se comportarem de forma diferente para conosco? Saiba ser confiante Já dissemos que pensar de certa forma nos leva a adotar certos comportamentos. Você viu, no ciclo das convicções presente no Material de Apoio 1.2, que nossos pensamentos geram impacto sobre a forma como nos sentimos e que a forma como nos sentimos Direciona a forma como nos comportamos. Pessoas socialmente confiantes são capazes de administrar seus estados emocionais para que, mesmo que estejam nervosas, não os demonstrem. Aliás, seria mais correto dizer que nosso comportamento depende totalmente e é resultado direto de nosso estado emocional. No próximo capítulo, mostraremos como você pode mudar seu estado emocional pensando de forma diferente. As pessoas confiantes parecem confiantes. É provável que você conheça ou já tenha visto pessoas que exalam confiança em ambientes sociais. Então, aqui está uma pergunta para reflexão: Como você sabe que elas são confiantes? Um pouco mais adiante discutiremos mais detalhadamente sobre a confiança. Por enquanto, experimente o seguinte exercício: Exercício: O que é confiança? Escreva suas respostas para a pergunta. Como você sabe que alguém é confiante? Quais são as características dessas pessoas? O que você percebeu que elas dizem ou fazem e que o convence a acreditar que elas realmente são confiantes? Mantenha suas respostas em um local de fácil acesso você precisará delas mais adiante. Saiba o que fazer, as regras do envolvimento. Por fim, existe o conhecimento real daquilo que fazemos. E de como se tornar um comunicador eficiente em uma série de situações distintas, incluindo como se envolver em conversas, como expressar o que você quer dizer, como defender seu ponto de vista, como passar a impressão que você deseja, como ouvir, como expressar interesse em outras pessoas, como fazer as pessoas se sentirem bem, como lidar com situações e com pessoas difíceis, como aproveitar ao máximo os eventos de que participa. Como criar uma relação de confiança de forma rápida e eficaz com as pessoas? Como se conectar com as pessoas em um nível mais profundo? Tendo identificado o que as pessoas confiantes e sociáveis fazem, agora é hora de aplicar as estratégias dessas pessoas para que você também possa conquistar o seu sucesso. Você acaba de ouvir um trecho de um dos audiolivros da Toca Livros. A versão completa está em nossa plataforma. Quer conhecer mais? Acesse tocalivros.com ou baixe nosso aplicativo. Não se esqueça de se inscrever no canal, comentar e deixar sua avaliação.